na mesa, tá? Olha o chute aqui, rapaz. Esse aqui dá pra comer. Peixinho, ó. É só uma cabeça de peixe. Olha o tamanho da cabeça do peixe, ó. Daqui a pouquinho, pessoal, tem um alô pra mandar pra vocês aí. Daqui a pouco eu mando. Vou tratar aqui só a queijona. Ela tá sentindo dor. Tá podendo nem rir hoje. Tá podendo nem falar direito. Tá só a queijona. Cabeça de peixe.
tem que botar alguma coisa. Vai sentir com gosto, né? Quando uma linha estava sentindo essa dorzinha assim que nem Vitória tá, ela chamava mamãe, mas não pode deixar de ficar pensando. Tá com a mãe? Não, sei não. Só me chamar. Muito mais eu. E capim também tem que já tomar um golinho. É, o cama toma chapa pra não dar dor, hein? Você já me para tomar dor. É, pra nascer logo, hein? Quer gostar de ter dor? Ah, você vai passar, todo jeito, pela dor. É, porque você vai passar, né? Aí tu machar pra dar mais dor. Pra dar as dores logo. É, tu só... Eu podia tomar se fosse pra não sentir dor, mas pra dar, pra tomar dor, vai dar dor. Tá bom, tomar de pirona já pra não sentir dor. Mas é bem querido. Não é o chá do capim. Pra não sentir dor no feminino, tomar só uma de pironazinha. É, aí o menino cai sair, não tem. Aí eu vou tomar remédio pra eu sentir dor. É, tem que sentir. Doido. Nada. A criança vai nascer mais alto. Se tivesse nascer. Se eu fosse ter um menino, se tivesse nascer, fosse pra eu tomar remédio pra eu sentir dor. Eu podia tomar remédio pra eu não sentir dor, mas pra eu sentir dor. Mas tu manda não cedo. É? Tu manda não cedo. Só que é pra vir mais ligeiro. Mas pra você não tomar o cabelo já sente, imagina sem tu, mano. Eu tomei só uma gota de pimenta agora. Gente, agora me nasce. Na força da pimenta. Esse negócio de tomar remédio pra sentir dor pra menino nascer, eu que não queria esse negócio. Eu podia tomar remédio se fosse pra não sentir dor. Mas quando o menino vinha, o cabelo não sentia dor. Eita. Aí tá certo, aí vale a pena. É a segunda dor maior do mundo, é porque eu não sinto dor. Será que a menina é boa? Será que a menina é boa? É bom quando nasce, só vê. É bom ter a pessoa, quer ver? É uma dor que eu dormi, eu tenho que passar, né? Se eu fosse uma mulher, eu só queria três meninos. Eu só quero esse pronto, dois que é bom. Dois ou três eu queria, se eu fosse uma mulher. Mas eu tu queria ter uma carga, né? Ah, eu podia ter, né? Eu tô dizendo, se eu fosse uma mulher, eu. Se eu fosse uma mulher, eu só queria ter dois ou três. Agora para as outras mulheres não. Quem quiser ter menino muito, pode. Se tu quiser ter mais um, outro, nós. Se quiser ter mais um, nós junto, a gente vai, já. Mas Jesus disse, você só vai ter quatro. É não, faz estar crua aqui dentro da cabeça do peixe. Quero uma cabeçona grande. Mas parece que ficou meio cru dentro. Eu não gosto de melhor bem cozinhado. Mas tem pouquinho a carne aqui dentro, ó. Mas não quer não. Como tô comendo feijão, acho que com cuscuz, mas eu gosto, viu? Gente, até que não sei como é. Gosto bom. Que gostoso, né? Suco de laranja. É. Dá bom um braço nessa carne de Vitória. Eu não quero mais, não, pode comer. Hã? Essa aqui dá pra ter, não. Tem certeza? Uhum. Tem certeza que não quer mais? Tem. É molinha, viu, mano? Não tem nada, pai. Não é ser malagacida, como? Quanta gente não comer, não.
Eu quero pouco. Já comi quando eu tava assando, não é? Não quer mais não, tá? Não. Como tem? Esse é malagacira, como comer? Quando eu tava assando, eu comi. Nossa, eu não tô dando tempo, tá, tô dando agora. Enchei minha barriga por causa da perna. Ai, gente. Daqui a pouco vamos arranjar uma volta mais ou menos. Aonde? Eu vou. Mas tu quer sair mais eu não? De pé. Aonde? Pra me fazer física. Ela quer caminhar, tá? Não dá assim. Não vou não, tá? Não sou doida não. Eu vou. Eu vou fazer o quê? Agora tu quer fazer caminhada, Vitória? Por que tu não vem de pé quando vem? Eu disse que vinha, mas me deixaram. Mas é bom ela vir uma outra pessoa, tá? Ali dá a sacada, a irmã só não quer andar de pé. Será que vamos só de pé? Já foi, Henrique, né, Henrique? Não mesmo, não. Ai, não coloca esse negócio aí, não. Tu quer meu parceiro pra andar de pé? Só sem louco. Não pode ficar andando de pé mais, não, pai. Tu tá. Tu tá escada daqui pra ali, um menino da É o que é. Assim, né? Aí eu vou. Arrumando meu pai, por causa de... Mas esse menino aperta lá e tu tá arrumando. Pra sair nas carreiras correndo, gritando. Tá? Eu queria ver, eu queria ver. Eu gravando. Eu tô aí, eu tenho juiz. E eu mais gravando. Eu tô aí, eu sou seu juiz, sou. Eu tenho juiz, Tony. Me tem? Tem. Agora aí. Quer dizer, se eu fosse. Ai, por isso ela não quer ir. Se eu fosse pro padre já botar. Já pintou uma vitória e o menino apertasse lá, eu já tô carrando. E eu gravando, só mostrando. Eu ia gritar por quê? Por tu. Não ia gritar pra mim, ia gritar pro carro. Okay. Podia gritar pro SAMU. Vira boi dessa carreira. É bom como a gente já nasceu, eu montado no boi. Vou não. Você vai queira. Se ele ligasse pro eu não falei nada. Eu assim, ela não chega nem perto. Você ligava pro SAMU no lugar de gravar. Eu tinha negócio, não chega nem perto. Não dá nem a gente já anda mais vitória, né, Tata? Segura. É. Não vai ficar, não, gente. Não vem já beber mais eu. A bebê foi o meu. Ainda não comeu com força. Quer pra ver um pouquinho de caldo de feijão aqui? Bota no fundo ali, porque se eu passar aqui, como é que eu vou passar aqui nesse meio? Bota um pouquinho, que eu, mas não quero comer um caldo de feijão. Isso é gostoso. Mas não quero comer um pouquinho de caldo de feijão. Cadê um alô aí, gente? Logo aí, depois aí. Tem pouca gente, eu dou um alô de vocês logo aí. Márcia e Aurílio de Brasília. Márcia e a Olírio, né? Olírio? É. Mais aí, Olírio, de Brasília. Um abraço, Márcio. Mais aí, Olírio, de Brasília. Um abraço. E Josivaldo, de São Paulo. Josivaldo, de São Paulo. Um abraço pra você, Josivaldo. Deus que lhe botei já em São Paulo, mano. Roseli. Bota um pouquinho. Roseli, de Pernambuco. Roseli, de Pernambuco. Um abraço, Rogério. Aí em Pernambuco. Fique com Deus. Maria Nilza, de Lima. Maria Lio, Nilza. De Lima. Maria Lisa. Maria Nilza de Lima. Maria Nilva de Lima. Um abraço, Maria. Fique com Deus. Lila de Areia. Lila de Areia. Um abraço pra você, Lila. Aí em Areia, meu amigo. Fique com Deus aí em Areia. Em Areia. Lucimeia de Penido. Tomar um carinho de feijão agora aqui, ó. Quer cuscuz ou farinha? Não, comer com farinha. Como é? Lucimeia Penido. Perdido? Lucimeia de Penido. Lucimeia de Perdido. Um abraço, Lucimeia. Fique com Deus. Lisley de Minas Gerais. Luiz. Não dá mais não. Mas não? Lisley de Minas Gerais. Luiz de Minas Gerais. Um abraço, Luiz. De Minas Gerais. Um abraço, meu amigo. Fique com Deus. Aí, Minas Gerais. Matheus Lopes de Nova Belo Horizonte, na Bahia. Matheus? Sim. Matheus Lopes. De Novo Horizonte, na Bahia. Matheus Lopes de Melo Horizonte. Novo Horizonte, da Bahia. Melo Horizonte.
na Bahia. Um abraço, Matheus. Fique com Deus, meu amigo. Vem na Bahia aí. Todo mundo fica com Deus, na paz de Deus aí. Ângela de Avaré. Ângela de Avaré. Um abraço, Ângela. Fique com Deus. Tem mais nada. Né? Aí, fica com o meu carro. Vamos ver. Tá bom, tá trocado. Tá primeiro. Mas eu peguei um pouco muito alto, ficou só mal fato, que agora tá sempre tá bom, ficou gostoso. Agora a vitamina do feijão tá aqui, a vitamina do feijão. Pra um dia nós fazer um sopão, né, pra nós tudo ensinar aqui, se Deus quiser, Deus permitir. Quando Vitória ganhar neném. Quando Ingrid nascer, se Deus quiser. Mais perto que longe, só Deus é quem sabe. Aí pessoal, eu faço esses pratos de comer aqui, que esse prato aqui é grande. Eu faço esse prato de comer aqui pra eu fazer no outro canalzinho que eu tenho aí, que eu não posso dizer o nome, né? Ah, o porrodinho não como todo não, não como todo não, mas eu como todinho. Eu faço esse prato aqui, ó. Aqui no outro, é porque aqui o vídeo é comprido. Aí mostra ele eu comendo todo. Mas nos outros cantos aí eu como todinho o prato. Quando eu faço um prato aqui, eu como todinho. Aí tem gente que não come não. Não come, quando eu boto no prato é porque eu como. Agora vai tudo tempo para mais de uns quegas, né? Ai. Não é com pimenta. Dá para tempo para tomar um pouquinho, viu? É, eu mandei tu botar um pouquinho, mas... É. A conta era por aqui, ó. Amanhã eu boto. Não, amanhã é outro dia. Já vem mandar logo, né? Tá? Não é tempo que não. Oxê, vai acabar o quadro. Oxê. Eu tenho pouco água para ficar bem gostoso. Bem ah, aí foi? Eita, vamos para tomar outro caladinho. Eu vou completar com suco. Toma com doce, com doce. Ai, não quer nada pimenta não. Só quer dizer, ah, tá foi... forte, experimenta mesmo. Fez só? Não. Depois fez só deixar com vontade de tomar mais caro. Fez só assanhar a onça. Fez só assanhar a onça. Fica na vontade, beba aquele ali que você botou. Tá bom, pessoal, valeu, fica todo mundo com Deus. Uma boa tarde para vocês. Obrigado a todos meus inscritos aí que estão se inscrevendo no meu canal aí. Muito obrigado. Fique todo mundo com Deus e tchau. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.